coisas. Menor qualidade é melancia, Varaí e Freixa. Melancia boa, bonita e barata, Varaí e Freixa. Esqueci. A gente vai ter que improvisar porque a gente não trouxe nada feito. Bah, verdade? Tá, então a gente vai ter que fazer sobre avisar que não é outra opção. Tem que falar sobre roteiro. Aqui, ó. Para ter uma boa amizade, tem que ter companheirismo. Ser fiel, ter humildade, ser sincero, ter respeito. Tendo amor e carinho, a amizade fica ótima. Ser amigo é aprender a ouvir o outro, entender. É dizer estou aqui por você.